Bateu aquela vontade de comer um lanche saboroso ou uma refeição na medida? Pensando nisso, o restaurante Arte e Sabores disponibiliza para você uma série de lanches saborosos e refeições com preço justo. Venha conhecer e desfrute da nossa teleentrega através do telefone 3672-1296. Restaurante Arte e Sabores, sua satisfação é o nosso objetivo. Em reunião extraordinária realizada na semana passada pelo Compema, o Conselho adiantou a decisão que seria para o próximo dia 21 de setembro, quanto à multa sobre a empresa suspeita de lançamento de efluente na Sanga da Charqueada. Os conselheiros decidiram pela notificação e pela suspensão da multa contra a empresa. Do ponto de vista técnico, né, o que que acontece? A gente tem ali uma licença de instalação que proíbe se colocar o efluente no solo. Essa questão, mais uma vez, né, de se produzir uma auto-infração, de afirmar que alguém, no outro caso era um veranista aqui do município, que morou na Piveste, né, dessa vez é uma empresa, está causando poluição sem que se faça qualquer análise de amostra do efluente, ela é no mínimo assim, tu jogar para a torcida, tu jogar, dizer, tu levantar uma questão sem ter prova nenhuma do que tu está levantando. E mais uma vez, o auto de infração não vai se sustentar por isso. E considera também o fato de ser, de dar multa ser uma penalidade, como a primeira penalidade, muito grande. Poderia ser feita uma advertência, sim. Poderia ser conversado com a empresa, sim.